Volta? Não, agora foi. A gente começa com a higienização. Então, da nossa ponto da barriga. Então, fazer só a higienização, beijo. Todo tipo de massagem que vocês podem fazer, sentido circular. Tá? Sempre assim, sentido circular. O gelzinho higienizante. E fazer a esfoliação com um esfoliante lá. O que você faz? Borrifa. Um pouquinho de água, por causa das esferas do esfoliante, para ele não machucar a cliente. Então, vocês vão fazer a esfoliação dessa forma. Jamais aplicar o produto direto na cliente. Vocês vão fazer, botar uma pequena quantidade nas mãos e vai fazer a aplicação do esfoliante. Espalha na mão e vem fazendo a esfoliação. Sempre assim. Não pode ser com a barriga. É seca, né? Isso, não pode. Sempre com ela molhada. Você vai fazer um movimento circular no sentido horário, nunca anti-horário, porque isso você ajuda a no funcionamento do intestino também. Você vai fazer essa massagem assim, movimento circular. E viu, não precisa de muito produto, um pouquinho do que você coloque, ela já faz já essas coisas. Ele rende muito. Ele rende bastante. Vai colocar só um pouquinho de pressão, não vai estar fazendo. Para que serve a esfoliação? Para abrir os poros, tirar as células mortas, isso, a pele vai ter mais aderência ao produto. Então o resultado fica melhor. E a gente vai fazer a retirada dele com uma toalha. Uma toalhinha. Toalhinha limpa. Pronta para uso. Na cliente. Você vê que ficou algumas arinhas, você vai retirando. Essa esfoliação ela pode ser feita no banho, no máximo 3 vezes por semana. Porque a esfoliação não precisa ser feita todos os dias. Tá? Pronto. Só retirar o produto. E aqui a gente vai estar usando o Top Sutis e o Wonderful Gold. Centelha asiática, óleo de amêndoas, algas marinhas. E o Wonderful Gold, que é um óleo com cânfora e vitaminas também. Então a gente vai estar fazendo uma pastinha dele. Faz uma pastinha. Coloca uma colher de sopa, mas eu usei 2 colheres dessa porque era menorzinho, e 15 gotas do Wonderful Gold. A gente faz essa mistura para poder aplicar na cliente. Aplica só uma colher, uma dosagem, não precisa ser muito, para a gente começar o processo da massagem modeladora. Então a gente vai estar fazendo, espalhando, e vai estar depositando já esse produto direto na cliente. Sempre no sentido horário, só para você estar podendo fazer, só espalhando mesmo o produto. Aí a gente já começa com a massagem. Esse é o deslizamento profundo, que você faz como se fosse um formato de coração. Você vai pegar e vai deixar. Pega e reduz. E não é força, é pressão. Você vai funcionar com trabalhar só com uma leve pressão. Faz a massagem do vai e vem. Conta 20 minutos para mim, for. Que horas tem agora? 12h43. Então a massagem é feita durante 20 minutos. Essa aqui é a suturinha. Então a gente puxa bem. Lembra, sempre quando você estiver fazendo esse procedimento, mantenha reto. Porque se você ficar encurvado, no final da massagem você vai estar precisando de uma massagem. Você não vai aguentar a coluna. Então, você imagina, você vai fazer esse procedimento 2, 3 vezes por dia, em uma cadeira de
faz uma refeição de 20 a 30 vezes. Espalha novamente. Faz essa parte. O deslizamento superficial. Agora eu vou para o outro lado para poder fazer a outra parte da cintura. Sempre do chão. Mesmo processo que você faz do lado, você faz do outro. Tinha a pessoa que estava falando hoje. Agora na técnica do
vai ver. Tá mal. Começa devagar.
e depois se acelera. Vai esquentar. Então, um pouco a mais.
como se fosse uma lavagem. Vou fazer só mais uma vez, com sedimento, só para espalhar mesmo com luz, para ele vem na pele. A gente vai fazer uma lavagem para deixar ele de último. Até aí, tudo bem, né? Vamos aguardar 20 minutos, a gente tira e continua o procedimento, tá bom?